A denúncia chegou à nossa equipe de reportagem através de moradores aqui deste entorno. Uma área conhecida como Ruth Passarinho, divisa dos bairros Vila Sinhá e Padre Luiz. Nós estamos na Alameda, que no mapa consta como Raimundo Alves da Mota. E aqui a gente já começa a observar partes desse problema. Muito lixo, entulho depositado à beira da rua, o que além de dificultar principalmente a passagem dos pedestres, também oferece diversos transtornos a quem mora aqui na área, em relação ao odor e ao aparecimento de bichos. Apesar de tão próximo existir a frase "não jogue lixo", ainda assim há quem insiste em depositar entulhos e sacos plásticos em toda a Alameda. Este morador nos contou que no local é comum a existência de lixo, situação que desagrada pelos problemas causados. Seu Luiz, o senhor que mora aqui às proximidades, já presenciou as pessoas vindo aqui realmente depositando esse material, esse lixo, entulho aqui na rua? Muitas vezes, todo tempo é assim, não tem jeito. As pessoas mandam limpar aqui, da pai. Acabou de limpar aqui essa semana. Olha o que está acontecendo, se você puder focalizar para lá, pelo amor de Deus. Eu queria só fazer uma declaração para os vereadores, para botar na lei em pauta. Quem botasse lixo no setor, pagasse uma multa. Fazia uma lei para a pessoa botar lixo, identificar aquela pessoa e pagar uma multa, porque isso não completamente errado isso que está acontecendo aqui na nossa... E, seu Luiz, e quando chove, né, com esses entulhos que ficam jogados aqui, como é que fica? Canta ali, quando vai o vento daqui para lá, o odor é horrível, completamente horrível. Eu acho que tá como é peixe, aqueles pessoal de peixe, pessoal via peixe, joga tudo aqui, é complicado, não tem jeito. Tem coleta de lixo regular? Tem, segundo, é de terça, é quinta e sábado. Mas só que os pessoal olha como fazem, né? É muita falta de respeito. O morador relatou ainda que não é difícil presenciar alguém despejando lixo na área. Como teve agora poucos dias, veio um rapaz com carrinho de mão, acabou de capinar ali, o sujeito veio de noite, chegou, simplesmente jogou e foi embora. É assim que acontece. E que recado o senhor deixa para essas pessoas? Tem um pouquinho de consciência. Eu acho que não... Deveria ser isso, é a consciência que eu não tenho, infelizmente.